O som que você vê. Canal DJ. Connection.
O som que você vê. Yeah.
Hoods on the right, wow, what a night. Pumps in the back, pumps in the back. Hoods on the right, wow, what a night. Pumps in the back, come on in the trap to wow. Let your feet stomp.
done, could have never known that yet. Except, this is not a reject. On stage, so alive and direct. Beginner size, not small like insects. If you're a pirate, you sink like a shipwreck. Right instrumental, fast like a junk jet. So get ready for the ragamuffin concert. Time to come with coming on strong. Here part two, cause that was part one. You never done fly in a combination. One, if you know my sound, I did done. What kind of done? We are done, Gargan. Article song, why from down a London. But then for sound, if you get out of van, we would come down, well, like William Tyson. See you now, come down, you will get out of van. Dibby-dibby somewhere, where you come from? Come on. Part two, and this is the danger. Reality round the microphone center. So if it's up, I'm again my selector. Now capture a lyrical lecture. Giving praise to Jack the creator. Leave the drugs, clean up your structure. For the north, for the south, for the east, for the west, for the black, for the white, I cater. Estamos aqui direto do canal DJ. Essa música é demais, hein? Rebel MC, Wicked Sound. Na verdade, todo mundo acha que ela é de 1995, mas não é. Ela é de 1990. Mas ela fez muito sucesso ali em 94, 95. É um grande hit aí do breakbeat, trip hop. As rodas, a galera adora. Esse final de semana tem um montão de festa, então fiz uma prévia do que vai acontecer sexta-feira. Tamo junto lá em Santo André, no Eclipse Pub. Sábado tem também lá o... Esqueci o nome do lugar, velho. Tá tudo no meu Facebook, você acessa lá, que tem toda a agenda do Kleber Barre. Tá bom? Vamos comerciais rapidinho, que tem Kleber Tomé cheio de canções maravilhosas. Chegou da Europa, vai ficar aqui essas músicas.
Certo, chefe? Vamos faturar. Na volta tem DJ Kleber Tomé, meu convidado dessa noite especial aqui no Influencers. E você não perde por esperar. Compartilha com a galera aí que a gente vai junto até as 9 da noite aqui no canal DJ, o som que você vê.